Moto G84 5G ou Moto G34 5G, qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da bateria de ambos os celulares. Referente à bateria, tanto o Moto G84 como o Moto G34, ambos os celulares vêm com uma bateria de 5.000 mAh. Referente ao peso dos celulares, o Moto G84 pesa 167 gramas e tem 7,6 milímetros de espessura. Já o Moto G34 pesa 179 gramas e tem 7,98 milímetros de espessura. Referente à tela, o Moto G84 vem com uma tela AMOLED de 6,55 polegadas, Full HD Plus, com 120 Hz, com 405 ppi. Já o Moto G34 vem com uma tela IPS LCD de 6,5 polegadas, HD Plus, com 120 Hz, com 270 ppi. Referente às câmeras, o Moto G84 vem com duas câmeras traseiras, sendo a câmera principal de 50 megapixels, e a outra é uma câmera de 8 megapixels ultra-wide. Já no Moto G34, você vai encontrar duas câmeras traseiras, cuja câmera principal é de 50 megapixels, e a outra é uma câmera de 2 megapixels para fotos macros. Já na câmera frontal, tanto o Moto G84 como o Moto G34, ambos os celulares vêm com uma câmera frontal de 16 megapixels. Já no quesito desempenho, tanto no Moto G84 como no Moto G34, em ambos os celulares você vai encontrar o processador Snapdragon 695, com 8 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Moto G84 se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Moto G84 5G ou Moto G34 5G? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.